caralho. Hey, João Suzy here. I gotta ask my friend Fernando an important question. Can you... Eu não sei, tu não sei se falo português, inglês ou português. Não sei. My friend looks normal. Para aqui. Little bit problem. Stupid, that's tudo foder, caralho. Me foder? Eu sou português, eu nunca estou fodido. Nunca na minha vida. Eu não sou.